Salve, salve família Palmeiras, tudo bem com você? Prazer, meu nome é Renan, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Família, já peço por favor para que se você puder ficar até o final desse vídeo, eu agradeço. E se você gostar, se por favor puder estar se inscrevendo no canal, é só apertar nesse botãozinho vermelho que tá aparecendo aqui do lado. Se puder também estar tocando no sininho em todas, você vai receber todas as notificações aqui do canal e não vai perder nenhum vídeo. Aqui no canal tem notícias diárias do nosso Verdão. Beleza, família? Então, sem enrolar muito, já se embora para as notícias, que vamos falar um pouco sobre o jogo de ontem entre Coritiba 1 e Palmeiras 0. Um jogo aí que foi meio desnecessário, né? Porque o Abel Ferreira, ó, só lembrando, família, uma coisa. Eu só vou dar apenas a minha opinião, tá? Isso aqui eu não vou estar cornetando ninguém e tudo mais, apenas minha opinião. Beleza, família? Aquele jogo de ontem, o Abel Ferreira ele acabou colocando alguns titulares num time meio misto, né, pro jogo contra o Coritiba, levou inclusive a maioria dos titulares, praticamente todos os titulares, pra viajar, pra ficar no banco de reserva, mas isso a gente vai falar depois. Ele acabou começando com um time misto no jogo contra o Coritiba, e uma coisa que me impressiona bastante, é uma coisa que eu gosto bastante no Abel, é que o Abel ele não gosta de perder. O time ontem estava perdendo, inclusive até com um a menos, quando o Palmeiras estava com um a menos, o Abel foi colocando jogadores assim, os melhores jogadores, Luiz Adriano, colocou o Patrick de Paula, colocou ali o Rafael Veiga no jogo, colocou o Breno Lopes, mandando o time pro ataque até com um a menos. Só que eu achei meio desnecessário, pelo menos naquele jogo. Por quê? Porque vocês sabem, família, tudo bem, o Campeonato Brasileiro, quanto melhor sua posição, melhor questão financeiramente, né? Porque o Campeonato, quanto mais você vai ficando na frente, mais ele paga bem. Só que tem uma coisa, esse jogo, pro Palmeiras, era um jogo meio desnecessário. Porque Coritiba, que é um time que já tá rebaixado, o Campeonato Brasileiro também não dá pra ganhar mais. Também tem daqui mais ou menos uma semana e meia, final da Copa do Brasil, inclusive o Palmeiras jogou ontem e amanhã já joga contra o São Paulo, que inclusive é um clássico, como eu falei em alguns vídeos, eu pouparia o time em praticamente todos os jogos que a gente vai ter desse Campeonato Brasileiro e só deixaria o time titular contra o São Paulo, que é, porque vocês sabem, vencer clássico é muito importante, também tanto para ganhar motivação, tanto quanto para desmotivar o adversário. Então, como eu disse para vocês, eu iria time reserva praticamente, só iria de time misto mais ou menos até contra o Galo e ali lá, sabe? Porque depois do Galo já vai ter a final contra o Grêmio. E acabou, infelizmente, tendo a lesão do Gabriel Menino, né? Que ainda eu não tenho certeza do que aconteceu com ele e tudo mais. Mas pelo jeito que ele saiu do jogo, parece que ele vai se tornar uma dúvida aí no jogo contra o Grêmio. Então comenta aí embaixo, você achou meio desnecessário? Você gostou da postura do Abel, de ter colocado os titulares, time misto e tudo mais? Comenta aí embaixo pra eu saber. Lembrando que eu respondo todos os comentários de vocês. Então comenta aí que eu vou estar respondendo tudo, a gente troca uma ideia, beleza? Bora falar um pouco então agora, família, sobre contratações. Pra quem não sabe, essa semana o Palmeiras vem buscando alguns jogadores pra reforçar o time, né? Tanto quanto o Borré do River Plate, tanto quanto o Diego Costa, o atacante. Também vou falar um pouquinho aí pra vocês sobre o Otávio, aquele atacante, o Tati Castellanos aí, que o Palmeiras tá quase fechando com ele por empréstimo. Então vamos lá. Primeiramente, começar falando aí sobre o Borré. O Borré, como eu falei, alguns inscritos me perguntaram na live e eu falei um pouco. O Borré, pra quem não sabe, ele é um pouquinho do Atlético de Madrid, né? O Atlético de Madrid tem direito a 50% do passe dele, mas porém ele tá lá no River Plate. E se o Palmeiras que o contrato dele acaba, né, esse ano, na metade desse ano, e ele pode fechar pré-contrato com qualquer clube do mundo. Só que tem um porém: o clube que quiser contratar ele tem que pagar cerca de 32 milhões de reais, que é 50% do passe do Borré. Então, família, assim, eu acho, se o Palmeiras, por exemplo, for contratar um atacante, o Palmeiras tem que contratar também um meia. Por quê? Porque esse meia, ele tem que servir o atacante, inclusive, por exemplo, vocês veem o Luiz Adriano, muita gente critica o Luiz Adriano, só que tem um porém, a bola quase não chega no Luiz Adriano. Tudo bem, o Luiz Adriano, às vezes, como eu falo pro meu pai, ele erra uma, erra duas, mas a terceira ele não perde, sabe? Muitas vezes isso acontece. Então, a gente tem que ter um meia assim, porque às vezes o Luiz Adriano não consegue fazer gol, porque às vezes a bola não chega nele, às vezes ele não tem três chances, por exemplo, para tentar fazer um gol, entendeu? Então eu acho que, por exemplo, se tiver um atacante bom, a gente tem que ter um meio campista bom que consiga servir o atacante, né? Porque, que nem eu tava falando, o Borré e tudo mais, esses atacantes, o Palmeiras, vocês sabem, o Palmeiras tem uma estrutura muito grande, eu sei que esses jogadores são caros, mas o Palmeiras é grande e
time grande tem que ter jogador grande. E jogador grande custa caro. Só que eu acho, mano, tenho quase certeza, se o Palmeiras contratar jogadores grandes, o retorno financeiro vai vir. Porque com jogadores grandes a gente pode ganhar campeonatos grandes e o retorno vai vir. Então eu acho que compensa muito sim gastar dinheiro em jogadores assim bons e tudo mais, porque o retorno financeiro vai vir sim se vier jogadores de bons nomes e de alta qualidade. Então comenta aí embaixo. Quem você contrataria? Tentaria fechar com o Diego Costa? Tentaria fechar com o Borré? Lembrando que o Tati Castellanos está quase fechando com o Palmeiras, hein? Então comenta aí embaixo para eu saber. Beleza, família? Fala então um pouquinho agora sobre o Otávio, né? O Otávio aí que a chance dele vir é quase zero, porque ele já deu uma entrevista e tudo mais, já falou que quer ficar na Europa, pelo que parece ele tá quase fechando com o Milan, então a chance dele vir é muito pequena, a torcida palmeirense pode praticamente esquecer o Otávio, que eu acho que ele não vem, né? Porque, como vocês sabem, a grana, em comparação à moeda da Europa com a da América do Sul, não tem nem comparação, né? A Europa é muito mais caro, então ele vai receber muito mais lá e ele também quer ficar na Europa, então a chance dele vir é muito pequena. E também, família, eu tô falando bastante de contratação aí pra vocês, porque o Palmeiras não precisa, por exemplo, só se reforçar, mas sim como vocês podem perceber, ultimamente o Palmeiras tá tendo muitos jogos, né? Não só tá tendo, como vai ter ainda. Esse 2021 vai ser um ano recheado de jogos. O Palmeiras vai ter pelo menos ainda uns 7 campeonatos pra disputar. Se o Palmeiras for vencedor da Copa do Brasil, vai ter a Supercopa do Brasil ainda pra disputar. Vai ter a Recopa também. E se for campeão da Libertadores, pode estar apontando o Mundial ainda esse ano. Então o Palmeiras vai ter muito campeonato pra jogar. Campeonato Paulista, a final da Copa do Brasil... o Brasileirão, a Libertadores, campeão da Libertadores, o Mundial, a Recopa, se for campeão da Copa do Brasil, a Supercopa. Então, família, vai ter muito e muito jogo, então o Palmeiras precisa se reforçar ao máximo para não ter que ficar usando sempre os mesmos jogadores, para ter que ir de time reserva e acabar perdendo pontinho ali, pontinho aqui, para tentar ser campeão de praticamente tudo que tentar disputar. Então é muito importante contratar vários jogadores aí, pelo menos uns 5 jogadores, né, pra não tá fazendo falta aí no elenco, né, quando tiver faltando um, pelo menos tem um outro pra substituir. Bom, família, então esse foi o vídeo, muito obrigado por vocês que assistiram até aqui, só lembrando, se você puder tá compartilhando o vídeo com todos os amigos, compartilha pra eles, pra ajudar o canal a crescer, beleza, família? Então aqui do lado tá aparecendo alguns cards, aqui em cima tá aparecendo a playlist do canal, se você quiser clicar aqui, você vai dar uma navegada por todos os vídeos aqui do canal. E aqui embaixo tem o último vídeo que eu postei aqui no canal, beleza, família? Então, só clicar aqui ou aqui. Então esse é o vídeo, obrigado a todos vocês que assistiram, um grande abraço e avante, Palestra!